Já está. Vamos. Fostes? É, vamos. A água? Vamos aqui. Está muito fria? Não. Não é água? Não? Não. Ah, vamos, vais-te meter tudo. Vais-te meter toda, não? Thank you.
Menina é pequeno. Olha, tem aqui sangue? Pois tem, está a ver. Ele andou aqui a bater nas pedras. Lá também tem sangue, não tem? Tem. Ele morreu aqui. Não conseguiu. Mas agora, mas isto aqui, pronto, tem que se avisar alguém para vir tirá-lo, porque isso aí, se meter no mar, se a maré vier acima, levo. Mas não interessa, porque ele está morto. Tá. Recebi o problema. Mas os peixes comem. Pois. Se calhar é melhor tirá-lo e levá-lo ali para a água, não? Sim. Se calhar. Queres filmar isto? Que eu tiro. Se salvo! Ficou? Escorregou. Isto causa impressão. Se calhar sozinho, mas... Deixas-me passar para aí. Sozinho, mas consegui, se calhar. Talvez. Agarraste, pois lá vai. Pois, a peso não. Não tem chave. Pesada? É, para aqui fora. E vai para o YouTube. Vai para o YouTube? Tadinho.